Não, que jura que está com cheio, os dois arbóis com a mesa está lá mesmo. Mas está com o olho lá nessa fala. Vamos lá, Martinho. Singer mês. Certa palestra, e certa, certa. A de estar singer, fana. A de estar bandará. A de estar singer, fana. A de estar com o que? Dar-lhe exemplo. Na verdade, cabrou a estrada. Deixa a cata estar de torneira aqui. Dar-lhe a cana a estrada. Mas se misturou a exemplo. Dá o que a Da vídeo eu vou deixar.